precioso e crescer rápido demais e perder tudo. Mas eu acho que consegui tirar um bom proveito. O senhor Caio é bem maneiro, mas como foi que ele conseguiu subir tanto? Ele é nível 100, cara. Fala sério. E essa é a história. Espero que tenha gostado. Você vê cada segundo, 24, 4 juntos. Muito obrigado por ter ficado. E obrigado por assistir esse programa. Direção de dublagem, Flávia Fontinelli. Com as vozes de Ian Gesteira, Flávia Fontinelli, Ana Vidal, Andréa Murucci, Márcio Donde, Cláudia Ricarte, Fabiana Veiro, Aline Guesse, Hércules Franco, José Leonardo, Dário de Castro, Duda Ribeiro, Sérgio Ester, Pamela Rodrigues, Felipe Maia, Gutenberg Barros, Nathalie Pazetti, Gil Mesquita, Felipe Mariano, Yuri Tupper, Thaís Feijó, Léo Martins, Rita Lopes, Carlos Comério, Márcia Morelli, Regina Maia, Malta Júnior e Leonardo Serrano.